Lucas, which can be found in the Gospel of Luke, capítulo 10, chapter 10, versículos 30, verses 30, até o versículo 35. To 35. Then Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him off his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. Now by chance, a certain priest came down that road. And when he saw him, he passed down, he passed by on the other side. Likewise, a Levite, when he arrived at the place, came and looked, and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was. And when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged him his wounds, pouring on oil and wine, and he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you. Amém. Que o Senhor possa abençoar a sua palavra. May the Lord bless his word. Antes, eu gostaria de dizer para todos I would like to say to you all que nós somos o resultado do avivamento espiritual of the spiritual revival concedido given a todos vocês. To you all. Yes. O mesmo Espírito Santo, the same Holy Spirit, que avivou as vossas vidas, that revived your lives, avivou o homem, that revived man, em todo o mundo, throughout the entire world, e nos alcançou também, that reached us as well, e revelou para nós, and revealed to us, o mesmo projeto, the same project, o projeto de Deus, the project of God, para a salvação do homem. For the salvation of man. Yes. Nos batizou com o Espírito Santo. Baptized us with the Holy Spirit. Derramou sobre nós. Poured upon us. Dons espirituais. Spiritual gifts. Yes. Que vocês também creem. Which you also believe in. Yes. E vivem. And live it. Yes. Eu estava aqui agora me recordando. And I was remembering just now. Tantas vezes falamos dos avivamentos da Inglaterra. Many times we speak about the revivals that took place in England. E do país de Gales. And here in Wales as well. E agora estamos aqui com vocês. And here we are with you now. Praise your name. Remanescentes. Yes. Remanescentes deste. Remnants. Deste grande momento. Of this great moment. Yes. Recebemos há uns meses atrás. We received a couple of months ago. Alguns pastores que vieram do Brasil. Some pastors from Brazil. E um deles teve um sonho. And one of them had a dream. E ele via a Inglaterra. And he saw England. Ele estava no Brasil. He was in Brazil then. E ele viu uma igreja. And he saw a church. Muito antiga. A very old church. E o sonho era este. And that was a dream. E ele não entendeu. And he did not understand the dream. Senhor. And he said, Lord, que é isso? What is this? E o Senhor disse, the Lord said, farei, I'm going to do, nos vossos dias, in your days, o que eu fiz, what I did, no século 17, on the 17th century, neste local, in this place, e nós, and we, pela misericórdia do Senhor, by the Lord's mercy, nós todos que aqui estamos, all of us here, participaremos sem dúvida. We'll take part indeed. Yes. Desse avivamento. In this revival. Que o Espírito Santo de Deus. Which the Holy Spirit of God. Vai fazer. Is going to do. Nesta terra. In this land. Neste local. In this place. Preparando uma igreja. Preparing a church. Para viver com ele. To live com with o Senhor. Him, with the Lord. Yes. Na eternidade. In eternity. Amém. O texto. The text lido é muito conhecido. It's a very well-known passage. Fala de uma parábola. Speaks about a parable que Jesus contou. That Jesus told. O que é uma parábola? What's a parable? Uma parábola não é uma história.
parable isn't just a little story. Jesus nunca contou histórias. Jesus never told stories. Jesus sempre falou do reino. He always spoke about the kingdom. E da preocupação dele. And his concern com o cidadão deste reino. With the citizens of this kingdom. A palavra, the word, é para os filhos. Is for the children. Como Jesus disse para aquela mulher, as Jesus said to that woman, Sirofenícia. Sirofenícia. O pão, the bread, é para os filhos. Is for the children. Yeah. Cachorrinhos, the dogs, little dogs, comem as migalhas. They eat the crumbs. O pão, the bread, é a palavra. Is the word. O pão que alimenta a alma. The bread that feeds the soul. Yes. A palavra, Jesus disse, as minhas palavras, Jesus said, my words, são espírito, are spirit, e vida, and life. Yes. Então, a alma, so the soul, é um grande mistério. Is a great mystery. Que a sua esposa, that his bride, por mais que te ame, I mean your wife, sorry, não pode abraçar a sua alma. Regardless of how much she loves you, she can't embrace your soul. Nem você, even yourself, por mais que ame a sua esposa, regardless of how much you love your wife, você não abraça a alma da sua embrace esposa. Her soul. Nem os pais, not even the parents, abraçam a alma dos seus filhos. Can embrace their children. Mas o Espírito Santo sim. But the Holy Spirit can. Ele abraça a nossa alma. Aleluia. He embraces our souls. E enche a nossa alma. And fills our souls. Aleluia. De gozo. With joy. De paz. With peace. E de alegria. No. With happiness. Quando Maria, when Mary, conheceu este mesmo projeto, got to know this same project, de salvação, of salvation, fundamentado, founded, na presença de Jesus, in the presence of Jesus, que estaria sendo gerado na sua vida, was going to be born, generated in her life, como foi gerado, as it was generated, pelo mesmo Espírito, through the same Spirit, em cada um de nós, each one of us. Ela ficou tão feliz, she was so happy, que ela não expressou, that she did not express, a gratidão, her gratitude, da mulher que ela era. About the woman she was. Ela não disse que ela ficou muito feliz. She didn't say that she was very happy. Mas ela se expressou de uma forma profunda. But she expressed herself in a very profound way. Tirando de dentro dela, taking from inside herself, uma expressão de louvor. An expression of praise. Que é o louvor, which is the praise, da igreja fiel. Of the faithful church. Ela não disse, eu estou muito feliz com isso. Say, I'm very happy about this. A minha alma, said, my soul, engrandece, magnifies the Lord. Yes. E meu espírito, my spirit, se alegra, rejoices, em Deus, in God, o meu Salvador, my Savior. Porque a bênção do Senhor, because the blessing of the Lord, enche a alma, fills the soul. Amém? Amém. Amém. Então Jesus contava parábolas. So Jesus told parables. Ele falava comparações. He made comparisons. E Jesus um dia disse assim. And Jesus one day he said, vós me chamais mestre. You call me master. E dizeis bem. And you say well. Porque eu sou. Because I am. Jesus, com a sua didática. Jesus with his teaching methods. Maravilhosa. His wonderful way of teaching. Ele falava de coisas. He spoke about things. Profundas. Profound, very profound. E aqui nesses versículos. And here in these verses. Sabe do que ele fala? Do you know what he's speaking about? Hein? Huh? Da história do homem. The story of man. O Senhor está sempre preocupado com o homem. The Lord is always concerned about man. Então ele mostra. So he shows, através de figuras, through images, imagery, a queda do homem, the fall of man. Deus criou o homem, God created man, e o colocou num lugar, and placed him, put him in a place, chama-se Éden, called Eden, e aquele local, and that place, fazia parte da eternidade, was de Deus. Part of God's eternity. Todos os dias, every day, na viração da tarde,
in the evening, ou entre as duas tardes, or between the two, can I translate this? Two afternoons. In the evening, sorry. Yeah. Deus vinha falar God com came homem. To speak to man. Yeah. E Deus sempre procurava o homem, sabe aonde? And God will always look for man, do you know where? Onde Deus o havia deixado no dia anterior. Where he had left him the day before. Deus foi procurar Adão onde Adão tinha ficado. So God went to look for Adam, where he was before. Deus sabia que Adão não estava mais ali. God knew he was no longer there. Adão já estava se escondendo de Deus. Adam was hiding himself from God. Mas Deus foi ao encontro de Adão. But God went to meet with him. O Senhor se afeiçoa ao pecador. The Lord, he has affection for the sinner. Deus ama o pecador. He loves the sinner. Adão perdeu a bênção do Senhor. Adam, he lost the blessing of the Lord. Deus o procurou. God looked for him. Esperando que ele confessasse. Expecting him to confess. Adão não confessou. But he did not. Não. Adão, onde estás? Adam, where are you? Eu ouvi a tua voz e me escondi. I heard your voice and I hid. E quando o Senhor pergunta a Adão sobre o feito dele, and when God asks Adam about his deed, Adão imediatamente se defende. Tries to defend himself. Yeah. E culpa Deus. And blames God. Yeah. A mulher que tu me deste. The woman you gave to me. Eu não pedi mulher ao Senhor. I did not ask you for a woman. Foi o Senhor que me deu. It was you who gave her to me. Então a culpa é dela. So it's her fault. Até hoje. Until today. As pobres das mulheres tão queridas. All women are so beloved. São acusadas. They're blamed. Por todo mal. For all evil que vive o homem. That man goes through. Mas a mulher não é culpada não. But they're not to blame. Sabe de quem foi a culpa? Do you know whose fault is it? Adão. Adam. E eu vou te dizer porquê. I'll tell you why. E quando Deus chama, Adão não quis. Acusou a Deus. He blamed God. O Senhor procura a mulher. So he goes after the woman. Mulher, o que fizeste? Woman, what have you done? Ela não disse, pequei contra o Senhor. She did not say, I sinned against the Lord. Ela culpou a serpente. She blamed the serpent. Agora, por que que a mulher errou? Now, why did she go wrong? Quando Deus formou Adão, when God, he made Adam, Deus entregou a Adão a Bíblia de Adão. So he gave him his Bible. Eu não sei quantos versículos tem uma Bíblia. I don't know how many verses the Bible has. Does anyone know? Exactly. Tem ideia? No. Sabe quantos versículos tinha a Bíblia de Adão? Do you know how many verses Adam's Bible had? Não. Just one. That's right. Um versículo. Sabe o que aconteceu? Do you know what he did? Ele não guardou. He did not keep that one verse. Yeah. Por isso que o salmista diz, that's why the psalmist says, guardei a tua palavra, I kept your word, no meu coração, in my heart, para não pecar, not to sin, contra ti, against you. Yeah. Olha a Bíblia de Adão, vamos abrir aqui. So let's open, let's turn to Genesis. O Senhor criou Adão, e o Senhor disse a Adão que de toda a árvore do jardim ele poderia comer livremente. Every tree in the garden freely. Mas da árvore, está aqui, ó, no capítulo 2, versículo 16 e 17. Chapter 2, verses 16 and 17. Lê. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Vira o versículo que isso foi o que o Senhor falou para Adão. This is what the Lord said to Adam. Eva já existia? Did Eve exist back then? Sim ou não? Yes or no? Eva foi. Surgiu depois. No, she was created afterwards. Quem passou para Eva o versículo que Deus deu? So who passed on the verse that God gave? Foi quem? Adam. Adão. Adam.
Então vamos ver o que ele passou para Eva, hein? So let's see. Lê aí no versículo, capítulo 3. So chapter 3. Versículo 1. Verse 1. Desculpa, 2. So verse 2. E 3. And 3. And the woman said to the serpent, "We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, 'You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die.'" Eu vou perguntar aqui. Now I'm going to ask you. Deus disse para não comer. God said not to eat from it. Correto? Right? Yes. E para não tocar, quem How disse? How about to touch it? Who said that? Foi Deus que disse para não tocar? Was that God who said? Who told them not to Lembra do que Deus disse a Adão? Remember what God said to Adam? Só disse que ele não devia comer. He should not eat from it. E quem disse para não tocar? And who said not to touch it? Foi Deus ou Adão? Was it God or Adam? Então a Bíblia de Adão so, Adam's Bible não era a mesma Bíblia de Eva. The same Bible as Eve's Bible. E o adversário? And the adversary? Ele atingiu a mulher. He hit the woman. Porque a mulher because não tinha a palavra. Because she did not have the word. Yes. Então a culpa é de quem? So whose fault was it? Yes. De Adão, não é verdade? Adão é o cabeça, o homem é o cabeça. Man is the head. Um dia, one day, ele procurou um jovem senhor. A young man approached me para reclamar da esposa. To complain about his wife. Falou muita coisa. He said many things. Eu cheguei para ele e disse. I turned to him and said, okay. Okay. A culpa é sua. It's your fault. Não, não, a culpa é sua. No, it's your fault. A Bíblia diz que você é o cabeça. The Bible says that you're the head. Da sua família, da of sua your family, of your house. E onde Deus colocou óleos no corpo? And where did God put oil in his in the body? Então você não viu. So you did not see. Onde está a boca? Where is the sorry, eyes is what I meant. Você não a instruiu. Where is the mouth? Você não a instruiu? You did not, instruct her. E onde estão os ouvidos? Where are the ears? Todos na cabeça. All in the head. Então a culpa é sua. So it's your fault. Isso foi o que aconteceu. So that's what happened. Então o homem pecou, caiu. So man, he sinned and he fell. Perdeu a bênção do Senhor. He lost the blessing of the Lord. E o Senhor mostra isso dizendo. And the Lord shows this saying. Descia. A man came down de Jerusalém from Jerusalem para Jericó. To Jericho. Jerusalém é onde Jesus vai reinar no milênio, sabia? This is where Jesus is going to reign in the millennium. Yes. Jerusalém é uma cidade profética. Jerusalem is a prophetic city. Yes. Sabe qual a grande luta? Do you know what the great struggle is? Lá no Oriente Médio. In the Middle East. De míssil para lá e para cá. From like missiles being, you know, from. Já viu Israel ser atacado? Yeah. Has anyone seen Israel being attacked? Já viram? Have you? Então vou fazer uma pergunta aqui. I'm going to ask you something. Qual de vocês já Which one of you ouviu dizer have heard que caiu um míssil of a single missile em Jerusalém? In one, in Jerusalem. Quantos mísseis caíram em Jerusalém até how hoje? How many missiles in Jerusalem? Sabe quantos? Today? Do you know how many? Nenhum. None. Porque todos querem Jerusalém. Because they all want Jerusalem. Por causa da profecia. Because of the prophecy. O adversário quer Jerusalém também. The adversary wants Jerusalem as well. Então quando mostra saindo de Jerusalém, so when they show, you know, when they speak about leaving Jerusalem, é o homem que perde a comunhão com Deus. It's the man who loses fellowship with God. E ele vai em direção. And he goes towards. E esta outra cidade que o Senhor mostra aqui. This other city and this other city that the Lord has shown. Essa cidade, this city, o Senhor deu a Josué gave to Joshua, yes. Uma palavra a word de maldição of a curse. Yes. Quando Jericó foi destruído. When Jericho was destroyed. O Senhor disse que maldito he said, cursed seria aquele que reconstruísse aquela cidade. He who, rebuilt that city. Yes. Quando ele colocasse a primeira pedra. When he placed the first stone, ele perderia o seu filho primogênito. They would lose their firstborn. Yes.
E quando acabasse a cidade, and when the city was completely restored, ele perderia they would lose o seu filho mais novo. Their youngest son. Então o homem ele sai da presença de Deus. So man leaves the presence of the Lord. E parte para um caminho de condenação. De and goes to a way of condemnation. No meio desse processo todo, so during this process, de queda of, you know, the fall, do homem, vai surgir no caminho do homem algumas coisas. Many things are going to come up along the way. Então o primeiro que surgiu foi o sacer. So the first thing that came up was the sacer. Priest. Qual era o caminho do sacerdote? So what was the, where was the priest going? Ele going descia também. He was also going down from Jerusalem to. Ele descia. O que que ele tinha para o homem que descia também? Me explica. So what did he have for that man who was also going to Jericho? Ele estava no mesmo caminho. He was in the same way. Depois, um levita. Then a Levite. O levita, ele cuidava do culto. Levite, he was responsible for the service. De tudo aquilo que se relacionava ao culto. Everything that was related to the service. O sacerdote, ele oferecia holocaustos. The priest would offer the sacrifice. Ele era o intermediário. He was the entre Deus e o homem. Intermediary. Yeah. Mas naquela época de Jesus, but in those times of Jesus, já haviam 400 anos. There had been 400 years. Que Deus não falava. Since God last spoke to them. Mas eles tinham um templo. But they had a temple. Eles tinham um culto. They had the service. Eles tinham um sumo sacerdote. They had the high priest. Eles tinham sacerdotes. They had the priests. Eles tinham sacrifício. They had the sacrifice. Mas Deus não estava. But God was not em nada daquilo. In any of that. Triste. Sad. A situação. The situation. Era tão ruim. It was so bad. Que Jesus um dia saindo da cidade, that God one day when he was leaving the city, ele viu uma figueira. He saw a fig tree. E ele procurou. And he looked for fig. O quê? Fruto. Fruit. Não é plural. Not, not plural, not fruits. Fruto. A single fruit. Yeah. E não encontrou. And he did not find it. Sabem por que ele não encontrou o fruto? Do you know why he did not find it? Vocês sabem? Do you know why? Hein? Era o único fruto que ele queria encontrar. He was only looking for one fruit. Ele não encontrou. And he could not find it. Não. A figueira, the fig tree, é um tipo de Israel. Typifies Israel. Yeah. Jesus procurou em Israel. Jesus looked, quando ele veio, in Israel when he came, um fruto. For one fruit. Ele não encontrou, sabe por quê? He did not find it. Do you know why? Porque o fruto era ele mesmo. Because he was the fruit himself. E Israel rejeitou o Senhor. And Israel rejected the Lord. Então não tinha o fruto. O fruto da figueira era Jesus, que eles esperaram a vida toda. Was Jesus who they had waited for their entire lives. Não tinha um sacerdote. They did not have. Huh? Não tinha um sacerdote. They did not have a priest. Um sumo sacerdote. A high priest. Para mostrar. To show. Para o povo o caminho. The way to the people. Sabe por quê? Do you know why? Porque eles também não conheciam o caminho. Because they did not know the way either. E este homem estava à beira do caminho. And this man was, he was on the side. Meio morto. By the way, was half dead. Desfalecido. He was very weary. Perdia sangue. He was losing blood. Sangue é vida. Blood is life. Quando Deus proibiu o povo de comer sangue de animais, when God forbid people to eat from the blood of animals, o Senhor disse, o sangue é a vida do corpo. The blood is the life of the body. Quando o homem perdia sangue pelas feridas, when a man would lose blood because of their wounds, as feridas do mundo, the wounds of the world, as feridas dos salteadores, of the thieves, das maldades of the evil, sofridas, suffered, não tinha quem o socorresse. There was no one to help. Foi assim que o Senhor nos encontrou. That's how the Lord found us. Yes. Sofridos, in suffering, decepcionados, you know, alguns disappointed. Tantas coisas. Some of us had many things. Eu conheci pessoas muito ricas. I've met people who were very rich. Infelizes. Unhappy. E diziam,
And they said, tenho tudo. I have everything. Mas me falta alguma coisa. There's something missing. Yeah. Faltava Jesus. Jesus was missing. Yeah. E depois fala de um outro personagem. Then they speak, he speaks about another character. Um samaritano. A Samaritan. Qual era o caminho do samaritano? What was the way of the Samaritan? Where was he heading? O samaritano não descia. He wasn't going down. O samaritano ia. Yeah. He was going towards para Jerusalém. O samaritano e o judeu não se comunicavam. The Samaritan and the Jewish, they would not speak to each other. Porque os samaritanos eram uma raça misturada, miscigenada. The Samaritan, they were like from a mixed race. E o judeu era a raça pura. And the Jewish, they were from a pure. E isso para eles era muito importante. That was very important to them. Então eles não falavam. So they did not speak to each other. Eram considerados inimigos. They were considered enemies. Lembram da mulher que Jesus quando foi pedir água no poço de Samaria? Remember when Jesus asked for water in the well of Samaria? A mulher ficou surpresa. The woman was surprised. Como yeah. tu? How can you? Sendo judeu, you know, being a Jewish, pede água a mim, que sou uma mulher samaritana. For water, I'm a Samaritan. Eles não se comunicavam. They did not speak to each other. Era meio-dia quando Jesus foi pedir água. It was at noon when Jesus asked her for water. A hora mais quente do dia. Hottest time of the day. A hora da maior prova do homem. The time of the greatest struggle of man. Jesus, ele vem nos piores momentos da Jesus vida. Comes in the worst moment of our lives. Quando falta esperança. When hope is lacking. Estava aquele homem. That man was sem ter onde buscar socorro. He was hopeless. He did not know where to seek help. O samaritano que é Jesus que deixou o esplendor da sua glória. Samaritan, which is Jesus, who left the splendor of his glory. Desceu a este mundo sobre o qual há um juízo. To this world upon which there is a judgment. Para resgatar o homem. To rescue man. E encontra o homem naquela situação. He finds a man in that situation. O samaritano tinha duas coisas. The Samaritan had two things. Que o sacerdote não tinha. Which the priest did not have. E nem o levita tinha. Nor did the Levite have. Apesar da religiosidade. Despite his religiousness. Deles. Their religiousness. Faltava o mais importante. The most important thing was missing. Que o samaritano tinha? What did the Samaritan have? Azeite, oil e and vinho. Wine. Então ele se aproxima do homem. So he approaches the man. Pega o vinho. He takes the wine. E derrama sobre as feridas. And pours it over his wounds. Vocês sabiam que o vinho? Did you know that the wine? Ele é cicatrizante. It helps to ele ajuda scar, fechar helps as feridas. To close the wounds. Sabe? Did you know that? O vinho. Wine. Que o samaritano, o bom samaritano tinha. Which the good Samaritan had. É o amor. Is a love. A Bíblia fala que o amor love cobre as transgressões. Covers transgressions. Yes. O amor de Deus. The love of God. Yes. Quando Deus nos alcançou, when God reached us, Deus nos fez um favor. He made us a favor. Nos salvar. To save us. A Bíblia fala que pela graça nós somos salvos. The Bible says that through grace, by grace we are saved. Graça, grace, é favor que nós não merecíamos. It's an undeserved favor. Yes. Nós não fazemos um favor a Deus quando aceitamos Jesus. We do not do God a favor when we accept Jesus. Yeah. Deus nos faz um favor. God does us a favor. Enviando o seu filho. Sending his son. Para nos salvar. To save us. O amor. Ele não suporta mal. Does not withstand evil. O amor tolera. Love tolerates. Olha que coisa interessante. Look, this is very interesting. Vocês já viram o livro de Cantares. I'm sure de Salomão. You've read the Book of Song of Solomon. Que fala de um grande which speaks about a great amor. Love. O amor da noiva love, the love of the e do bride seu noivo. And his, her groom. A noiva é a the bride is the igreja. Church. E o noivo é the groom is Jesus. Jesus. Ela diz assim, she says, falando para o noivo, speaking to the groom, os teus cabelos your hair são negros. Are black. Yes. Negros. Black.
Jesus? Jesus? Quando João vê Jesus na eternidade, John sees Jesus in eternity, João diz assim, os seus cabelos your hair são white. E a noiva diz, os seus cabelos são and the bride says, your hair negros. Black. Por quê? Why is that? Porque a noiva because the bride está vendo o noivo levar sobre si o pecado dela. The groom take upon himself her sins. A igreja não esquece. The church does not forget. Hoje nós estamos aqui. Today we took part in the supper. Não foi? Yes. Nós estamos recordando o quê? What are we remembering? Ele morreu por mim. He died for me. O vinho aqui representa o sangue que ele derramou por represents mim. The blood which he shed for nós não esquecemos. We do not forget this. Toda vez que a igreja se reúne para a ceia, ela está lembrando a morte de Jesus. Every time we come together to take part in the supper, we are remembering the death of Jesus. Os teus cabelos são negros como o do corvo. Your hair are black like that of the crow. E ele quando olha para a igreja, when he looks to the church, ele chama a igreja sabe de quê? He calls the church. Do you know what? Minha e my Maculada. Aleluia. Aí eu pergunto. So I ask you, quem aqui não tem mácula? Levanta a mão. Does anyone here not have any sin? A Bíblia fala que se dissermos que não temos pecado, the Bible says if we say we do not have any sin, enganamos-nos we are fooling a nós mesmos. Ourselves. Yes. E não há verdade em there nós. Is no truth in us. É o que diz o apóstolo João na sua primeira carta. Apostle John says in his first letter. Então, por que imaculados? So why are we called immaculate? Se nós temos mácula. If we have scars. Porque quando ele olha para nós, because when he looks at us, ele vê o seu amor. He sees his love. Yes. O amor the love cobre as transgressões. Covers transgressions. Yes. Só Jesus tem esse only amor. Jesus has his love. O homem não tem esse amor. Man has not. O sacerdote não tinha esse amor. The priest did not have this love. O levita não tinha este amor. The Levite did not have this love. Porque este foi o amor de Jesus. Because this is the love of Jesus. De dar a vida. To give his own life. Por seus inimigos. For his enemies. Nós não éramos amigos de Deus. We were not friends of God. Então cicatriza as feridas. So it scars the wounds. E o azeite. And the oil. Sabe o que ele faz? Do you know what it does? Quando as feridas vão fechando, when the wounds are closing, ela cria uma crosta. It creates like a skin, não é? Like on top. Yeah. Já aconteceu com você? Has it happened to you already? Do you know what I'm talking about? De estar fechadinho, when it's closed, com aquela crosta por cima, with the, you know, the little hard skin. E de repente, num movimento aquilo suddenly, abre. Like a brisk movement, you já aconteceu? Yes. Yeah. Dói, né? It hurts, doesn't it? Dói mais do que a ferida. It hurts more than a wound sometimes. Então o azeite, so the oil, ele não deixa a ferida abrir. It doesn't let the wound open. O azeite é tipo do Espírito Santo. It typifies the Holy Spirit. Yes. Que um dia which o Senhor the Lord derramou sobre nós. Poured upon us. Aleluia. O Espírito Santo, the Holy Spirit, ele não deixa as feridas abrir. It doesn't let the wounds open. Ele não deixa a mágoa que um dia invadiu o nosso coração voltar. He doesn't let the hurt that one day invaded our hearts to come back to us. O aborrecimento. You know, sadness. Por isso upsetting. Que nós amamos that's uns aos outros. We love each other. Porque o Espírito Santo está na vida de cada um. Because the Holy Spirit is in each one of our lives. E fez mais. And he did more. Ele pegou o homem. So he took the man. E colocou o homem sobre o animal que ele estava montado. Put him on the animal which he was using. Sabe o que é isso? Do you know what this is? Ele trocou de lugar conosco. He exchanged place with us. Places with us. Compaixão. Compassion. É um sentimento. Is a feeling.